alguma coisa os deuses querem dizer para nós dois. Eu sou Bahuan. E você? Maia. Estou molhando, não posso ficar. Maia! Amanhã, quando cair o sol, no Taj. Auspicioso ver uma viúva quando se sai de casa. Agora ele tem que acordar outra vez, lavar os pés de novo. Jai Gangama. Jai Ganga. Não fique preocupado, marido. Eu mando a Durga buscar manteiga. Quando ela estiver chegando, você sai. Leite? Mande Durga trazer leite. Eu sempre tenho um dia bom quando eu vejo leite ao sair de casa. Durga! Durga! Onde perderam meus óculos? Estão sempre fazendo o que é meu desaparecer. Quando voltar da escola, eu procuro para a senhora, Dadi. Quando voltar, vai me encontrar com a cabeça branca de tanto esperar. Veja a sua filha, Indira. Em vez de aprender o que uma mulher precisa saber, está aí. Feito um homem carregada de cadernos e livros. Dadi, hoje em dia uma moça para conseguir um bom casamento, ela tem que ser instruída. Conversa. Só vai servir para o marido ficar ofendido quando ela começar a exibir muito conhecimento. Na idade dela eu carregava meu pache no colo em vez de livros. Marido tão bom. Tinha que ter nascido dessa cobra naja. O que a sua família vai dizer? Eles não vão aceitar. Minha família é muito moderna. Meu marido não vai me obrigar a casar se eu não gostar do noivo. Ele deixou eu trabalhar num call center à noite. Eu passei na seleção. E tchau? Foi um teste difícil. Eu atendo um banco de investimento em Nova York. Então a gente tem que aprender a falar com o sotaque de Nova York. Porque de qualquer lugar do mundo, se uma pessoa ligar, ela tem que achar que tá falando com Nova York. Você sabe quando eu tava nos Estados Unidos e eu precisava, sei lá, pegar uma informação, ligar pro banco, marcar uma consulta no médico? Eu sabia que estava falando com alguém na Índia. Aí ficava pensando, poxa, aqui tá de dia e lá tá de noite, e eu falando com uma mulher na Índia. A Índia mudou tanto, né? As mulheres saindo de casa, passam até a noite longe de casa, né? Mudou muito. Minha mãe me diz que quando era moça não se podia pensar ver uma mulher sozinha à noite fora de casa. Será que algum dia você me atendeu no call center? Porque eu ouço você falar, ouço a sua voz.
Parece que eu conheço a sua voz há tanto tempo. Eu também sinto que eu conheço você. Valdir? Momento, que ainda não terminei. Vamos. Vamos, tá? Pode abrir a loja para os clientes. Tchau, Lohan. Arepapa, mas que besteira é essa que você está dizendo? Desde que Brahma criou os homens, a nossa família fabrica tecidos, brocados... Não estou dizendo que vamos deixar de fabricar os brocados, Baldi. Sou. Eu só estou querendo que o senhor venda mais. Muito mais. Se ao invés dos teares nós começássemos a usar máquinas... Máquinas. E você acha que uma máquina vai ter mais sabedoria do que essas mãos? Ah, tchau. Pensei que não vinha comer com a gente, filho. Tenho uma boa notícia para te contar. Antes do senhor falar, Valdir, eu... queria lhe contar uma coisa. O quê? Eu já tenho uma moça para me casar, Bandi. É? E? E ela... ela é... uma brasileira, Bandi. Eu quero lhe contar antes que o senhor se comprometa com alguma família. Nein! Nunca! Nein! Nein! Mama, entendeu? Nein! Tchau! Raje! Tchau! Raje!
Tchau, tchau! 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 Tadinho! Tadinho! Shanti, vai buscar a Alba. Vai, Shanti. Meu Deus. Calma, Tadinho. Ai, eu vou desmaiar. Não, mãe. Ai, eu vou cair. Dadi! Então? Atia. Você conheceu essa moça no Brasil? O senhor vai gostar dela, Bardi. É uma moça muito boa, muito educada, muito bonita. Uma paixão. Você está tomado por uma paixão. Dica. Eu estou muito apaixonado por ela. Filho, você não sabe o que está dizendo. Baguan que ele é. Paixão é desejo. E o desejo congela o cérebro de uma pessoa. Tapa os ouvidos, fecha os olhos, faz a pessoa ver aquilo que não existe. Não é à toa que uma pessoa que tem sabedoria foge de uma paixão. Eu não estou iludido, Bardi. Eu convivi muito com ela, estou muito certo, muito seguro da minha escolha. Bardi, ela me completa em tudo, eu estou lhe dizendo. Nós convivemos há 2 anos e desde então eu nunca me... 2 anos? E você acha que... 2 anos? Você acha que pode se desgarrar da sua raiz? Que tem 7.000 anos? Age! Filho, você não vai ser feliz com essa moça e nem ela vai ser feliz com você. Isso não, Bardi, ouça. Nós estamos falando de vida real. Não estamos falando de filmes de Bollywood. Vida real, prática. Esta vida, esta. Filho, se você atravessa um rio, você chega no outro lugar. Se você atravessa o oceano, você chega num outro mundo e não tem mais volta. É isso que você quer ser? Atravessar o oceano para ser um breta? Um homem que por vontade própria é banido na sua família dos seus costumes? Merrine, isso nunca mais. Mas é isso que você está fazendo? Shanti! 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 Minha riqueza, traga um chai para nós dois. Sim, papa. O senhor não está entendendo, Bardi. O que acontece esse casamento? É muito mais triste do que se um de nós tivesse morrido. Bardi, é não... muito mais triste, sim. A piranga estrangeira não está só levando você de nós. Se você se casa com ela, você está matando toda uma geração que vem depois de você. Você está matando nossos negócios, nossos costumes, arruinando sua vida aqui na terra e lá. Depois da sua morte. Ouça, escute. Escute. É isso que Bardi está falando. Quem vai acender o fogo no dia que você morrer? Só um. Só a mão de um filho pode abrir as portas do outro mundo para um pai. Ai, eu não acredito. Eu não acredito, Ivone. Saudade. Nossa, que saudade. Você tá linda. Linda, eu, Ivone. Linda sempre foi você. E continua, sabia? Bonitinha, você quer dizer. Eu sempre fui bonitinha. Os nossos padrões de adolescente também. Porque hoje em dia, minha amiga, a imbatível,
é a senhora. Elegantíssima, personalíssima. Imagina, Ivone, para, senão eu acredito, hein? Onde você andava, hein? Anos sem dar notícia pra gente? Se você soubesse o quanto eu procurei pela senhorita, ia ficar com remorsos. Você acredita que eu não consegui encontrar uma pessoa do nosso tempo de colégio? Fiquei feito doida na internet. Também não lembrava o sobrenome de mais ninguém. Eu tinha certeza que você tinha perdido o endereço de todo mundo. Outro dia mesmo eu tava falando isso pra minha filha. Não é que eu perdi mesmo. É a sua cara, Ivone. Você perdia tudo. Eu vivia fazendo cópia das apostilas pra você, lembra? Ai, que vergonha. Você lembra disso? Lembro de tudo. Eu lembro de tudo. Eu tenho você aqui, ó, na minha mão. Pelo amor de Deus, não espalha. Não espalha, bom. Como é que você me achou agora? Faz tempo que você chegou no Brasil? Tem 2 meses que eu tô em São Paulo. Aí, outro dia, abro o jornal, quem é que eu vejo lindíssimo montado num cavalo na coluna social? Ah, uma foto que fizeram de mim na época. Você casou com alguém do nosso tempo de colégio? Não, não. Conheci o Raul bem depois que você foi embora. Aliás, eu tinha terminado a faculdade, estava começando a dar aula. Meu Deus, eu quero ouvir tudo, tudo, tudo que eu perdi em detalhes. Será que a gente não pode conversar em algum lugar, só nós duas, sem marido por perto? Vamos? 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 Desculpa, seu guarda, tá bom. Desculpa, desculpa, desculpa. Desculpa. Amanhã uma dessas crianças são atropeladas aqui. Como é que vai ficar a sua consciência? Me diz, como? Ah, meu Deus. Oi. Preto, esse guarda é maluco. Tudo bem? Tudo bem. Baguan que ele é. É cada uma que esse seu Abel apronta aqui nessa esquina, viu? Também vou te dizer, hein? Nunca houve um atropelamento por aqui. Quem era a Dona Chima, aquele rapaz que levou a Kiara? Será que ela conhecia? Não, porque daqui pareceu que ela estava entrando no carro dele só para fugir do senhor do guarda. Se ela não conhecia, ela foi muito bem abençoada, porque é um belo de um rapaz. Carro nacional, Dona Chima, e nem do ano é. Tá salva? Espero. Agora quem corre perigo sou eu. Seu brinquedo imaginário feito pra te distrair. A gente se conheceu em Angra. Imagina, foi passar o fim de semana na casa de uma amiga. Nosso barco quebrou no meio do mar. De repente vem aquela lancha de cinema na nossa direção. Vamos ver, ele era o dono da lancha. Era. Ah, aí começou. Foi tudo muito rápido. Em menos de um ano, a gente namorou e casou. Ele é dono daquela empresa, a Cadore, sabe? A Cadore, a indústria farmacêutica. Isso. Então a senhora é uma milionária. Não, eu li outro dia, eles estão fazendo uma associação com a Índia. Vou fazer. Eles estão negociando isso, mas eu quero saber de você. Quero saber de tudo, Ivone. O que aconteceu depois que vocês foram embora do Rio? A gente ficou um ano lá no Sul. Depois o papai resolveu ir pra Espanha, pra cuidar de umas terras da família dele lá. Lá eu terminei a faculdade de medicina. Não, você acabou a faculdade? Ah, não, Silvia, você achava que eu não tinha feito nada da vida. Isso. Não é isso, mas você lembra, né, Ivone? A minha fama antiga me persegue. Mas eu mudei bastante. Mudei mesmo. Nossa, eu tô vendo. Não tinha mais Silvia pra fazer as minhas provas, tive que me virar sozinha. E você fez aquelas faculdades todas que você queria fazer? Os cursos de mestrado, doutorado. Naquela época você só falava disso. Nada. Não deu pra conciliar nada disso com o casamento. O Raul tinha uma vida social super agitada, me solicitava o tempo todo. Você sabe como eu sou, né? Eu me dedico, você sabe. Aí uma hora eu tive que escolher e escolhi por ele. Eu também passei por esse mesmo conflito, igualzinho. O marido ou a profissão? Fiquei 5 anos casada. Escolhi errado, fiquei com a profissão. Ah, errado nada, Ivone. Mas sabe essas coisas que você faz e você passa o resto da vida sem conseguir explicar direito por que fez? Por favor, eu queria um suco de abacaxi com hortelã. O mesmo pra mim, por favor. É. Você gosta ainda desse marido, não gosta? Fazer o quê? Não tem volta? Não. Faz 10 anos já que a gente se separou. E enquanto eu vivi a minha ilusão de sucesso profissional, ele se casou, teve filhos, tocou a vida adiante. Agora eu tô aqui, bem sucedida, cheia de grana,
mas sem filhos. E sem ele. Você não quis casar de novo? Não aconteceu. Também não tô procurando e não perdi o bom humor. Pelo menos uma de nós duas aqui está feliz de verdade. Não está? Levanta o cabelo. Ah, ficou ótimo, não ficou? Hein? Ficou lindo. Ai, seria tão bom se você e o Murilo. Ai, Silvia, olha você fazendo novela com essa história. Ué, por que novela? Você tá sozinha. Ele também? Qual o problema? Hein? Mãe, é verdade que meu avô foi pra Lapa e chegou tudo beijando. Ai, você acha engraçado, né, Júlia? Quase acabou com a noite da gente. Seu pai tava prestes a correr aos hospitais. Onde é que a Ivone vai? Tá bonita, não tá? Vem cá, Júlia. Você não acha que a Ivone faria um par perfeito com o Murilo? Tá rolando, é? Sua mãe, ela acha que ainda sou aquela adolescente que quer conquistar o mundo inteiro. E você não quer mais? Júlia! Ô, mãe, só tô perguntando se ela não quer mais conquistar ninguém, se ela quer ficar solteira pro resto da vida. Só isso. Tudo uma fase meio esquecida de mim, Júlia. Tantos problemas, tanta coisa pra resolver que nem me passa pela cabeça. Então, ótimo motivo. Nada como um novo romance, né, Júlia? Pra fazer a vida ficar mais colorida. Seu Murilo tá aí? Ah, eu vou receber o Murilo. Acaba de se arrumar. Vem, Júlia, não atrapalha. Ó, capricha, hein? Murilo! Não vai atender? Não posso. Tô num compromisso importantíssimo. Com quem? Com ele. Com o Murilo? Kiara, que isso? Então não tô? Ah, ele vai passar a noite inteira comigo na cabeça dele. Você vai ver. É só você. Então, você pensou no que Valdir me disse? Pensei, Valdir. Avi! Avi! Mande preparar o chai. Nós vamos conversar lá dentro. Tchau. Pobre da sua mãe, você viu? Olha, quase perdeu as forças. Não é bom que ela faça um jejum assim tão rigoroso. Fiquei preocupado se ela continuasse com isso. Nós podíamos perder Indira. Quando que ele ia partir? Tique, verdade. Isso já aconteceu, não faz muito tempo. Deixa eu ver. Papá? Maia. Chamou? Maia. Seu papa ainda vai querer ver de perto fazer a investigação dele. Mas se for verdade o que diz Pandit, tchá. Nós já temos um noivo para você. Papá. O que foi? É? E o que é que você vai me dizer? Tchalo. Eu me caso com a Duda, Padre. Deixa eu lhe mostrar um rapaz antes de o senhor decidir. Tudo que eu faço.
metros. Danço, não canso a ninguém por isso. Cadê a Silvia? Eu acho que ela já foi se deitar. Bom, desculpa, eu só vim avisar que eu também vou me deitar. E o Murilo tá sozinho na sala. Ah, então pede pra ele vir pra cá, por favor, Ivone. Ivone. Será que dava pra você falar com a sua amiga? É que a Silvia, ela não tá entendendo que eu tô cheio de problemas. E ela... Vocês brigaram. Ela queria conversar, eu tava pensando noutra coisa, pronto, a casa caiu. Eu sei como é. Percebi. É que a Silvia não tá entendendo que você tá precisando ficar um pouco sozinho, ter um tempo só seu, um certo isolamento pra pensar, né? Isso. Exatamente isso. Poxa, até que enfim alguém me entende nessa casa. Eu vou falar com a Silvia. Só isso que eu queria que ela entendesse, entende? Que eu preciso de um tempo pra respirar. Só isso. Pra dar um arrumo na vida, pra bem em mim mesmo. Porque não é nada com ela, entende? Não é nada com ela. Nada mudou entre nós. É um conflito meu. Claro. Sabe o que é? Ela acha que ela me anima, puxando assuntos sobre coisas triviais, bobagens. Só que isso vai me irritando de uma tal maneira. Não tem nada mais desesperador, né? Desesperador. Quando você precisa de silêncio, alguém fica falando o tempo inteiro na sua cabeça. Isso, entende? Entende? É isso. É isso. Eu queria que ela... Só que ela respeitasse esses meus momentos de ausência. Eu preciso deles pra voltar a ficar bem, entende? Se ela me atordoa, eu acabo falando que não quero, dizendo que não quero. Eu sou assim, eu sempre fui assim. Eu não sei funcionar sob pressão. Entende? O que eu puder ajudar, pode contar comigo. Ela vai ouvir. Vindo de você, ela vai ouvir. Eu só tenho medo de uma coisa. É que a Silvia, sabendo que a gente teve essa conversa, ela pode achar que eu me pus do seu lado. Que eu tomei partido. Não, olha, ela não vai saber. É, eu faço qualquer coisa pra ver vocês dois bem. Eu só não quero magoar a Silvia. Eu não posso perder a confiança dela. Claro, não, ninguém vai saber. Ninguém vai saber. Isso morre aqui entre nós. Se você me garante isso. Eu garanto. Garanto. Pode deixar a Silvia por minha conta. Obrigado, Ivone. Ele foi embora? Vocês saíram? Achei que vocês iam sair. Não. Hoje eu tô mais pra ver um filme na TV, ler um livro. Você não curtiu o Murilo, não, hein? Ele curtiu você, que eu percebi. Eu curti, mas vamos devagar. Já fiz maluquices demais esse departamento romance. Melhor não precipitar. E você? Aconteceu alguma coisa? Raul tá com uma cara lá embaixo? Ai, o Raul tá muito difícil de conviver. Nossa. Ô, Silvia, por que que, em vez de você ficar querendo que ele explique o que ele tem, como ele tá se sentindo, você não tenta ignorar esse peso dele e tornar as coisas mais leves? Falar coisas mais leves. Contar besteiras, abobrinhas. Não importa o que eu diga, Ivone. Raul não me ouve, não me responde. Ignora. Fala. Fala assim mesmo, mas fala coisas alegres. Conta fofocas. Ah, uma hora algum desses assuntos vai interessar e ele vai voltar. Você vai ver. E...